na freguesia, uma torada pra consolar. Com uma galeria, o rosto ao mundo despedaçar. E depois mais pra noitinha, tem um baile no arraial. Dançar com sua fantasia, que no baile ninguém leva. Hoje eu não tenho hora para voltar. Depois vou para a noitada, aí vou para o baile, tem um baile acabado. Vou para a morada, hoje eu não tenho hora para voltar. Depois vou para a noitada, aí vou para o baile, tem um baile acabado. Se acabou, foi uma tarde cheia de alegria. E todos os azarados pulou, pra mulherada foi uma folia. Volta à roda do mal e mal, ao som da música popular. E a gente continua no serão, que a noite está longe de se acabar. Vou pra noitada, hoje eu não tenho hora para voltar. Vou ser adorada, mas o baile se acabou de começar. Vou pra noitada, hoje eu não tenho hora para voltar. Vou ser adorada, mas o baile acabou de começar. Vou pra adorada, hoje eu não tenho hora para voltar. Pensamos que tinha que gravar toda a senhora. Não. Isto é impermeável, que é mesmo assim. Sim, senhor. Estou doutorada mesmo com chuva, não é? Chuva. O touro até escorrega melhor, não é? Com chuva, é maravilha. É espetáculo. Vai a todas ou só algumas? Okay. Um aficionado ali, ó. Ele até mete as bandeiras lá na sua casa, homem. É, quando chega o 1 de maio, vai bandeira para o ar, não é? Ainda não vi. Aquilo agora aguentas com a bandeira no ar 6 meses, não é? A bandeira no ar. 15 de outubro. Não é qualquer um que aguenta a bandeira no ar tanto tempo. Não, é fácil. Tu és uma máquina. Olha, aquela senhora arranjou um bom bem mesmo de Paulo Maquilha. E a senhora? É, os aficionados é que usam com o boneco. Tipo boneco. Maravilha. São dois. É, homem, pensei que ia espetar agora dois ferros. Até me assustou, homem. Está bom. Isto é a malta aqui das touradas, se não falha uma. Se a gente virar a máquina para uma varanda lá está Tichica Avança. E aqui está a cunhada. A senhora é cunhada de Tichica Avança, é? Cunhada de Tichica Avança. O que é que ela avança? Ela anda muito, é? Isto deve ser um delito. É, o vai à frente e o Rui que vem atrás. Ah, é? Ah, é o homem. Ah, a senhora pode ir à vontade. É verdade. Ai, que um rei. A senhora também bebe um tinho de cima. E aquela é a mãe e aquela é a filha? Ah, é? É a minha bebê. Está bem? E aquela é a madrinha? Não, que já não está na minha. Ah, é? Olha, isso é tudo família, não? Olha, é. A Fátima é a prima da. A sua mãe era a prima da minha. E a sua era que é prima dela? Eu sou prima segunda da Fátima. Ok. Vamos à vossa casa. Primos, é rápido, é depressa para arranjar. Mando visitas para a minha irmã que está em Redford, na América. Na América. Isto é para... Meus sobrinhos, meus filhos no Canadá, meus netos. E a todos os amigos que estão lá. Todo o terceiro em São Açoriano tem pessoas na América e no Canadá. É um... Epa, é bastante. Eu tenho uma mãe e três irmãos. Tens uma mãe? Querias ter duas? Não, mas eu estou a dizer uma mãe, mas é muito sentido. Andam lá com as pernas. Olha, isto não deixa cair um ano de chão, está certo?
Eu vou esperar ali para... Quero mandar um grande abraço. Com uma cerveja na mão. Com os meus amigos todos. América e Canadá. Epa, muito bom. E ao mundo inteiro um grande abraço. É verdade. Com muitas saudades. Como é que eles dizem? Um abraço do tamanho do mundo, não é? Do tamanho do mundo, é para o mundo inteiro. Vive aqui mesmo ao pé? Vive aqui ao pé, a senhora? Não. Eu sou da Vila das Lajes. É melhor. E vivo, já vivi na Califórnia 48 anos. É um bocadinho. E agora vivo no New México. E há menos tempo, não é? Há 3 anos. Como é que vai da Califórnia para o Novo México? É de avião. Eu sei, mas porquê? Tem que ser mais preciso. Porquê? Porque eu vivo agora no New México. Eu mudei-me da Califórnia para o New México. Vai ser ganadeira ou não? Não, que a gente lá não tem tudo. Ah, é tudo vacas mansas. Ah, é? Yeah. As vacas não pegam no Novo México? É tudo vacas mansas. Olha que maravilha. Maravilha, sim senhora. E veio fazer uma visita aqui à gente, foi? A toda a gente. Vim fazer uma visita à Ilha Terceira. A ilha toda conhece a senhora, não é? Mais ou menos. Ah. E na sim. E a senhora hoje como é que se chama? Hoje? Eu hoje chamo Maria Helena. Está a ver? Natural da Vila das Lajes. É a vila mais bonita da nossa ilha, é? Ou tem outros sítios? Para mim é. Para mim é. Sem os outros como é que se sentem. Sem me desprezar os outros, não é? Que é mesmo assim. É. Sim, senhor. Boa tarde, muito obrigada. Um grande abraço da Maria Helena, obrigado. Tchau. Já dá para encher o voo, não é? Já se fiou. Estou da Touradinha hoje, acho que foi boa, não foi? A Touradinha foi boa, não é? Sim, senhor. Mas viu-se. Sim, senhor. Também é bom. Sim, senhor. Agora já viu. Agora chegaste. Olha esse outro lino aqui que é uma máquina. Outro dia foste às 5 firmou um pintel. Não, não faz mal. Sim, pensei que se tinha árvores por outro lado. Pensei que tinha laranjeiras ou pereiras. Já tinha.